Fala pessoal, tudo bem? Rafael da Yoshida Click. Hoje eu tirei o dia aí para esclarecer dúvidas. Bom, uma das questões aí que cai bastante é sobre essa como acumular as datas, tá? Como acumular valores em datas, tá? Eu tenho aqui a minha base de sempre. O que eu vou fazer? Essa pergunta foi como a gente acumula os valores de mês e ano, tá bom? Como é que a gente faz isso? Bom, eu vou trazer aqui uma tabela normal, tá? Uma tabela convencional. Vou trazer a informação de data e vou trazer aqui a informação de valor. Então, tem aqui a informação de valor. Tá. Essa pergunta de acumular informações de mês e ano. Para a gente poder trabalhar, primeiro a gente precisa converter a data que a gente tem em mês e ano, para ficar mais fácil o relacionamento, tá, do cálculo. Não é que você obrigatoriamente precisa fazer essa etapa, mas você conseguindo enxergar os valores torna as coisas mais fáceis, tá bom? Então você pega aqui o seu campo data e converte ele para início de mês. Então, vou colocar aqui, ó, month start. Month start data. Aqui em cima, data, as, ano, mês. Então, esse aqui vai ser meu ano, mês. Viu? Ok. Aí, a partir desse momento, eu vou estar usando esse campo para mim poder enxergar, para mim ver as acumulações, tá? E, bom, vou trazer também a informação do ano, já tem aqui embaixo, já tem a parte. Tá, ok. Então, vou trazer aqui a informação do ano, mês. Para ficar mais resumida, vou trazer aqui a informação do ano também. Legal. Informação do ano, ano mês. Bom, eu tenho aqui a minha soma de valores e eu preciso que ele se acumule somente a cada vez que mudar o ano, né? O ano ou o ano mês. Então, para fins de soma, quando você precisa de um totalizador que ele deixa o total por ano, o que você tem que fazer? Você coloca o qualificador total, tá? Aí você vai ver que ele vai somar tudo de tudo, né? Vai somar aqui todos os valores. Para você fazer com que ele considere a dimensão de ano, você pode vir aqui, ó, tá vendo? Dimensão de ano, tá? E colocar após o total o nome da dimensão que você quer que ele considere, que o qualificador considere, no caso, ano. Aí, ó, observe que a cada ano ele vai mudar o valor. 2017, 3,8, 2019 já está 3,9. Deixa eu colocar os pontos para ser melhor, mais fácil de observar, né? Ó, 3.800, 3.900. Aí, 2019, como não tem até o final, está 2.250, 225, tá bom? Essa aqui é uma forma de você acumular, fazendo com que eles considerem as suas dimensões, tá? Aí você me fala, ah, mas eu não tenho a dimensão de ano, né? Eu só tenho mês, ano aqui, e eu não quero criar a dimensão de ano. Quero fazer isso aqui. Não, excluir. Quero fazer isso aqui. Beleza. Sua tabela não tem a dimensão de ano. Como é que você vai fazer para diferenciar o que é um ano ou o que é um outro? De qualquer forma, você vai precisar da dimensão de ano na sua base de dados, tá? Só que aqui, para fins de exibição, você pode estar utilizando a tabela virtual. Você vem aqui, ó, já tá para considerar o ano, né? Vou dar a soma na tabela virtual. Então, vou colocar o campo lá ano-mês, que é o campo que eu estou utilizando, e o campo ano aqui. Tabela virtual. Vou colocar a função dentro da tabela virtual e vou fechar o parênteses aqui do sum. Tá bom? Desse jeito aqui, você também consegue aquele efeito de ano mesmo, mesmo sem colocar aquela coluna aqui, tá? Desse jeito aqui dá o mesmo efeito de ano mês. Beleza, cara. Outra informação era acumulando, né? Pegando janeiro e descendo e acumulando mês a mês. Bom, se você deixar visível a coluna de ano, então vou colocar aqui a coluna de ano como
a minha segunda dimensão, né? Como se fosse a minha dimensão mais baixa. Se você utilizar o above nesse caso, vou duplicar. Ó, vou primeiro utilizar o rowNum para vocês darem uma olhada. Então, rowNum. O rowNum, ele obedece à última dimensão, tá? Observe que a última dimensão aqui, ó, ele está trazendo o ano para todos os efeitos. Então, ele está trazendo um para todas as linhas. Se você for tirar o ano, ó, ele começa a trazer o número para todas as linhas. Tá bom? Ele começa a trazer a numeração. Então, se você quiser fazer uma função acumulada no total, você pode vir aqui do rowNum, pegar a função acumulada no total. Então, vou pegar aqui a função acumulada do total, que é a soma. E vou dar aqui, ó, range sum above, que é pegar o número de cima, tá? Zero, rowNum. Zero porque eu não quero que ela suba nenhuma linha. E o rowNum é a quantidade de vezes que ela vai subir a linha, né? Que ela vai repetir a função soma pegando a linha de cima. Então, no zero, ela repete uma vez, beleza? Ela pega a mesma linha. Quando o rowNum tiver 2, significa que ela pega a linha 0 e ela pega a linha, no caso aqui, seria a linha 1, tá? Que é subindo um andar. Tudo bem? Então, aqui a gente tem, ó, a soma, temos o above. Vamos dar um aplicar. Ele faz a soma de tudo, ó. Tá? E se a gente tiver outra dimensão? Lembra, o comportamento do rowNum é pela dimensão de nível mais baixa. Se você tiver outra dimensão aqui, se você for colocar a dimensão de ano, ele vai mudar o comportamento aqui, ó. Vou colocar a dimensão de ano e vou colocar a dimensão de ano acima do ano-mês. E eu também preciso alterar aqui minha ordem de classificação, né? Porque o ano-mês ainda está sendo tido como prioridade. Tá? No caso aqui, a prioridade agora vai ser o ano. Então a gente vem aqui, ó, no ano e põe ele como prioridade acima do ano mês. Ok. Agora o rowNum, ele está respeitando a contagem pela menor dimensão, né? Que seria o ano mês. Então a gente tem aqui, ó, rowNum, o ano mês, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Porque eu tenho 12 valores dentro da dimensão ano, que é a minha maior dimensão. Depois ele recomeça a contagem. Para você fazer o cálculo do acumulado, você faz a mesma função do above, agora com um rowNum nessa ordem, tá? Observe aqui que a função, né, ela já está até feita, ela absorveu essa ordem. Então, deixa eu colocar aqui no automático. Ok, a mesma coisa, ó. Ele vai acumulando, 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 chega aqui, ó, no ano de 2018, ele começa novamente, tá? Ele vai acumulando e começa novamente. Ah, mas eu não quero usar a dimensão ano. Como é que eu tenho que fazer? Você tem que fazer a tabela virtual, do mesmo jeito. Você vai ter que utilizar uma dimensão para você poder distinguir os valores de quanto tempo você quer voltar para a sua função above, tá bom? Então aqui a gente tem um range sum. Vamos utilizar aqui, ó, tabela virtual. Aqui no lugar do rowNum, se você quiser, você pode colocar o número do mês, tá? Mas eu não recomendo fazer isso, não. Eu prefiro que você crie as dimensões de ano e ano-mês separadas, tá bom? Então, agregação, fazer a tabela virtual exatamente igual àquela que você enxergou aqui, que o resultado vai ser exatamente o mesmo, tá? Importante, a tabela virtual tem que estar classificada, né? Então, vamos classificar ela. Ano, ou seja, o ano por numeric e crescente. Sua próxima dimensão vai ser ano-mês. Ela vai receber uma classificação numérica e crescente também. Dessa forma não tem erro, tá? Se você mudar a classificação da planilha, a sua acumulação continua igual. Bom, você fez aqui a sua tabela virtual. Agora dá uma indentada aqui na fórmula e põe a sua tabela virtual dentro de uma fórmula de agregação. Tá, que ela vai te trazer vários resultados, então tem que ter a fórmula de agregação. Ok, vamos dar um aplicar. Beleza, agora a gente já pode apagar a coluna de ano. Não importa aqui a classificação do rowNum, ele sempre vai seguir,
essa ordenação, tá, do resultado acumulado. E como a gente colocou classificação na tabela virtual, não importa então se a gente colocar do menor valor para o maior valor, essa classificação aqui ela sempre vai ficar igual, tá? Por acaso aqui nem mudou a classificação, agora mudou pela dimensão, né, do ano-mês. Só que o acumulado aqui, ó, tá vendo? Ficou do maior para o menor agora, tá? Ele continua seguindo a cálculo acumulado certinha da forma que deve ser, tá? É isso aí, pessoal. Espero que essa dica aí tenha ajudado vocês. Espero que tenha solucionado bastante questões aí, principalmente com gráfico de linhas e áreas, que eu sei que a gente faz muito acumulação de período, né? Então, isso aqui já vai ajudar a resolver, tá bom? Vou até colocar aqui um gráfico de linha para vocês darem uma olhada. Vou clicar aqui, tirar essa soma de valor, vou deixar o acumulado, vou tirar esse aqui. Só para vocês verem a acumulação. Pode ser tanto desse lado ou inverso. Então, converter em gráfico de linha, aparência, vou botar o gráfico de área. Né? Apresentação, gráfico de área. Ok. E o eixo, eu vou deixar o eixo sem ser essa data. Né? Vou colocar aqui o eixo X, sem ser o eixo contínuo. Tirar a escala. Ok, vou classificar da forma que estava lá, do maior para o menor. Vou vir aqui em classificação, ano, mês, registro automático, crescente. Então, crescente, decrescente. Estava decrescente, né? Os maiores, aí depois vai indo os menores. Tá bom? É isso aí, pessoal. Desejo a todos vocês muito sucesso. Obrigado por assistir o vídeo e a gente se vê em uma próxima aula. Até mais!